Salve, salve, Pai Rodrigo, salve, salve, Umbanda EAD. Então, a minha experiência é o seguinte, difícil, muito difícil. No começo, se deparar com os meus vícios, meus anseios, é complicado, realmente é algo muito difícil, mas mais só isso. Se superar, sabe? Chegar à conclusão de que você é capaz de mudar. Não porque os outros querem, mas porque você deseja e, no caso, eu desejo. Eu acho que a minha mudança ainda não tá acabada. Eu ainda não tô, acredito que eu ainda não tô desperto, mas eu tô lúcido. Tô lúcido no meio de tudo isso, desse turbilhão, e foi uma luz, literalmente, foi ouro que brilhou na minha vida. E espero, com tudo isso, continuar minha jornada, melhorando sempre, estando cada vez mais livre de tudo isso que nos prende. De verdade, parece algo meio filosófico, mas é assim que eu me sinto. Difícil, mas tô me despertando. Achei.